Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Oiê, minhas crianças lindas! Você sabia o que, que tem hoje aqui? Sabe, sabe? Mamadeira! Ai, como eu adoro dedela! Hoje a mamãe vai fazer uma dedela de dois sabores diferentes. Numa dedela só, suculate e molango. Ai, quem não adora suculate? Ai, quem não adora molango? Eu adoro tudo isso e vou comer a becha. Mas ei, você aí, você não é inscrito no meu canal? Corre aqui então pra se inscrever e já ativa o sininho pra você ver tudo legal que tem aqui. Mamãe, vem mostrar o dedelão! Olá, amiguinhos! Olha o tamanho da mamadeira que a mamãe vai fazer hoje pra Amandinha. É quase maior que a Amandinha sentada. É muito grande. E eu vou adorar, porque assim eu vou beber muita dedelha. Isso é verdade. Eu vou fazer metade de chocolate e a outra metade de morango. Será que vai ficar gostoso? É claro que vai, mamãe. Suculate com morango é sempre muito bom. É, eu também acho, né? Então vamos lá, crianças, para nossa receitinha de hoje. Na nossa receitinha de hoje, eu vou precisar de uma mamadeira bem grande. Eu vou usar esse liquidificador aqui. Ele funciona de verdade. Mas se você não tiver um em casa, não tem problema. Pode mexer com uma colher. E eu vou precisar da minha Amandinha. É caro, né? Quem que vai pimentar essa gotosula? Vou precisar de água. O primeiro sabor que eu vou fazer vai ser de morango. Então eu vou usar o corante alimentício na cor vermelha. Um pouco de farinha de trigo. E como essa mamadeira vai ser mega cremosa, eu vou usar também espuma de barbear. Essa receitinha de hoje eu começo colocando corante na minha água. Então eu vou abrir aqui e vou colocar bastante corante, que é para ficar um vermelho bem escuro e bem bonito a nossa receitinha. Ah, sim, eu acho que já está legal, hein? Vou mexer um pouquinho. Eu também vou precisar de uma colher pequenininha. Olha que cor linda que ficou, hein? Eu acho que essa nossa mamadeira de morango vai ficar super divertida. E a Amandinha vai achar muito gostosa. Vou colocar primeiro toda a aguinha aqui no nosso liquidificador. Olha que bonitinho. Pronto. Colocando trigo. E agora a farinha de trigo. Eu vou colocar algumas colherzinhas até ver quando está bom. Uma, duas, três. Opa, começa a bagunça. Quatro, cinco, seis e sete colheres. Eu acho que já está bom. Agora eu vou colocar um pouco da minha espuma de barbear. Isso, prontinho. Agora é a vez de fechar e vamos bater. Olha que fofinho, já tá ficando super legal. Olha ali como tá misturando legal. A espuma tá vindo para baixo, bem devagarzinho. E tá ficando um rosinha, um vermelho escuro, super divertido. Misturando tudo. Amandinha, você vai gostar, Amandinha? É claro, mamãe, achando uma delícia. Ah, essa minha Amandinha zoiuda. E olha só como tá mexendo tudinho. Batendo mais um pouquinho pra mexer bastante. Ficar bem uniforme a cor. Mamãe, é uniforme de escola? Não, Amandinha. É pra poder ficar tudo da mesma cor. Tudo igualzinho. Ah, ufa, pensei que é pra botar o uniforme da escola. E vamos ver que cor ficou. Vamos lá. Olha que bonita essa cor. Ficou uma cor bem legal, bem forte de morango, né, Amandinha? Ficou chima e ficou cremosa, né? Sim, super cremosa. Agora vamos passar para mamadeira. Aqui está o mamadeirão que a Amandinha vai tomar hoje. Opa, deixa eu tirar aqui o biquinho. Vamos colocar aqui, Amandinha. Coloca cheio, mamãe. Calma, Amandinha. Vai ser um pouco cheio, hein? Na metade. Olha ali. Passou só um pouquinho da metade, Amandinha. Tá bom, mamãe. Agora vamos reservar essa mamadeira aqui e vamos preparar de chocolate.
Tenho aqui a minha aguinha. Agora eu vou colocar várias gotinhas do corante alimentício na cor chocolate. Muitas, muitas, muitas gotinhas. Porque eu quero que fique bem escuro. E também porque é muita mamadeira, né? Pronto, assim já está bom. E vamos colocar o trigo agora. Eu coloquei 7 colheres no outro, então vou colocar 7 aqui também. Uma, ajude a contar, crianças. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete e mais um pouquinho. Vamos lá, vamos derrubar todo o que tem aqui, todo o conteúdo da farinha, prontinho. E agora é a vez da espuma de barbear. Vamos colocar um pouco. Pronto. Uau, olha só! Que divertido! Tá ficando bem legal essa cor, hein, de chocolate. A Mandinha vai adorar. E já tá quase bom. Olha só aqui do lado. Deixa eu ver como está essa mamadeira de chocolate. Olha que cremoso! Vou colocar a parte de chocolate. Aqui embaixo é morango e aqui vai ser chocolate. Será que vai ficar muito bonitinha? Quem aí prefere só de morango ou só de chocolate? E quem prefere os dois sabores juntos, escreve aqui pra gente saber. Vamos lá, Mandinha. Vamos, mamãe, vamos, mamãe. Ai, meu Deus do céu. Ih, olha só, ficou só um pedacinho de chocolate e um pouquinho de morango, um pouquinho de chocolate. Ficou bem misturadinha, Mandinha. Agora vamos experimentar. É hora de experimentar, né, mamãe? É sim, olha o tamanho da mamadeira da Mandinha. Ai, que delícia! Mas é só Amanda mesmo para querer uma mamadeira desse tamanho, hein? Você vai beber tudo, Amanda? Mas é caro, me manda pra cá. Vamos ver então se ela vai beber tudinho, hein? Calo que vou beber tudinho. Calo que vou, mamãe. Que delícia que é. Que uma dedeira, mamãe. Que delícia que é dedeira. Muito bom, muito bom. Isso que é vida. Olha aí, Amandinha. Você tá fazendo bagunça, Amandinha. Olha aqui, Amandinha já sujou tudo. Olha, Amandinha, deixa a mamãe colocar isso aqui em você, esse papelzinho. Tá bom, mamãe? Manda a brasa, olha. Manda a brasa, mamãe. Ai, Amanda. Vou mandar a brasa então, vamos lá. Que delícia. Isso que é vida. Mamãe, é muito bom. Amanda, para de conversar e mama, Amanda. Vou deixar, mamãe. Amiguinhos, enquanto a Mandinha mama. Vocês aí de casa, vocês gostam de tomar leite de manhã? Quando vocês acordam, qual o leite que vocês mais gostam? Vocês tomam leite com chocolate, leite com morango? Ou a mamãe faz vitamina? Coloca o leite, bananinha, maçã, farinha láctea, mamãe! Ah, é, farinha láctea ou Neston. O que que vocês bebem na sua casa no café da manhã? Escreve aqui pra gente saber. Eu acho que ele bebe suco, mamãe! Ah, sim, é verdade, né? Pode ser que essas crianças bebam suco. A Mandinha já tá quase terminando de tomar uma mamadeira. Olha só o quanto ela já tomou. Calma, mãe. Mamadeira gostosa assim, eu bebo muito. Bebe e fala, né, Amanda? É, mamãe, que tem que conversar com as crianças, né? Ah, Amandinha. As suas filhinhas de casa, suas bonequinhas, também gostam de comidinha para bonecas? Calma que gosta, mãe, gosta de tudo. Ah, e qual é a comidinha para bonecas que vocês gostariam de ver aqui no nosso canal? Que a gente faça a receitinha. Escreve aqui nos comentários que a mamãe vai fazer, né, Amandinha? Cara, minha mamãe faz um monte de. Um monte de receitinha para boneca. Quer dizer, para boneca não. Para neném, bebê de verdade. Criança, neném, bebê leve, Amandinha. Ai, Amanda, olha só que bagunça, Amandinha. Já tá quase acabando o dedeirão, hein? Já tá quase no fim, Amandinha. Ah, mas nunca acabou ainda, né, mamãe? Não, vó, chega mais pra cá. Tá bom, mamãe. Ai, como eu adoro o dedelhão. É muito bom, muito bom. Olha só, criança, como a mamadeira já tá quase vazia. De tanto que a Amandinha já mamou. Ai, mãe, tô cachada um pouquinho. Tá bom, vamos tirar. E aí, Amandinha, cansou? Ai, cansei. Deixa eu ver. Eu bebi quase tudo, né, mamãe? Isso, Amandinha. Ficou só esse pouquinho aqui, ó.
50 ml. Mamãe, eu posso guardar isso aí pro lanchinho? Ai, amantinha. Tá bom, pode guardar pro seu lanchinho. No lanchinho você bebe o resto. Ai, meu, chega, tô cansada de tanto mamar. Achei, vou cheio de casa que tá me joiando tanto. O que foi? Você nunca viu assim uma criança, neném, de verdade, bebê lá, amantinha, com a boca suja? Se você nunca viu, quer ver aqui pra eu saber. Mas, gente, não vai rapando foda do nosso vestido de like não, hein? Tem que dar like aqui. E um beijo! Até o próximo vídeo, amiguinho! Que foi? Você não me conhece? Não sabe meu nome? Ah, se você não me conhece é porque você não é nossa criança. E quem não é nossa criança nem pode ver a nossa receitinha. Corre aqui então pra se inscrever, pra você ver todas as receitinhas e todas as bagunças que a gente faz aqui. Hoje a mamãe vai fazer dois mousses. Um que é de mulango, ai que eu adoro. E o outro que é de bubele, ai que eu adoro também. E ela vai fazer até um mousseszinho de chima, aquele chantilly. Ai como eu adoro esse buço. É isso mesmo, amiguinhos. Hoje nós vamos ter dois mousses super deliciosos. Um vai ser de morango e o segundo vai ser de blueberry. São receitinhas super fáceis pra gente fazer para nossas bonequinhas. E para fazer essas duas receitinhas super divertidas, eu vou usar creme branco, pode ser creme de cabelo, creme de corpo, algum creme que a mamãe não esteja usando mais. E eu vou precisar também de corante alimentício na cor vermelha e na cor azul. Vou usar essa espuma de barbear aqui para fazer o chantilly por cima. Eu tenho esses dois potinhos super fofos que eu vou usar para colocar a nossa mousse. Duas colherzinhas super bonitinhas. E ela funciona de verdade. Olha que fofinha. Vou começar colocando os ingredientes aqui. Primeiro eu vou colocar um pouquinho do creme. Vamos lá. Opa, já está bom. Para misturar o corante, você não pode colocar direto ali no creme, porque senão ele dá um monte de bolinha. Então eu vou colocar primeiro um pouquinho de água aqui, nessa panelinha. E vou colocar algumas gotinhas do corante. Eu vou começar com o azul, que é o de blueberry. Uma, duas, opa, três gotinhas já está o suficiente. Agora vamos mexer bastante. Olha que cor linda que já ficou, hein? Esse mousse de blueberry vai ficar super gostosinho. Todo o líquido despejando assim. E vamos bater. Ah, a minha batedeira pifou, não quer mais funcionar. Ah, então vamos fazer sem batedeira mesmo. Ela não quer funcionar, eu vou fazer sem a batedeira. Assim vocês podem ver que também dá certo sem a batedeira. Tem que mexer bastante. Com a batedeira é um pouquinho mais fácil, né? Porque aí ela mexe sozinha. Mas assim também vai ficar super divertido. Olha que cor bonitinha que tá ficando esse mousse de blueberry. A Amandinha vai adorar. E as bonequinhas também de vocês também vão adorar. Super cremosinho. Agora é só colocar no potinho. Vou colocar todo o mousse aqui de blueberry. Tá ficando delicinha e vai ficar muito cremoso, olha só que legal. E vamos para o segundo mousse. Com a batedeira escangalhou, nós não vamos usar mais ela. Eu vou usar agora a panelinha. Vou começar com um pouquinho de água para poder dissolver todo o corante e vou pingar algumas gotinhas do meu corante vermelho, que é para fazer o de morango. Nham, nham. Acho que vai ficar super delicinha também. Mistura bem. Opa, já fiz bagunça. Ah, mas a bagunça faz parte da brincadeira, né? Agora vamos colocar um pouquinho de creme. Acho que foi muito, hein? Mas vamos lá. Vamos mexer bastante até ele ficar bem vermelhinho e bem mexidinho, bem misturadinho com o corante todo incorporado no creme. Vamos lá. Com a batedeira é mais fácil, mas também dá pra fazer na mão. E olha só como tá ficando legal, super divertido. Um vermelho bem bonitinho e super cremoso. As bonequinhas vão adorar e essa receita é super facinha de fazer. Pronto. Agora eu vou colocar no meu potinho.
Vou colocar a mesma quantidade que tem aqui, pra ficar bem bonitinho e igual. Pronto. Ai, que fofo que ficou. Agora falta colocar o creme. E o creme eu vou fazer com espuma de barbear. Vamos lá, vamos balançar. E agora vamos colocar aqui o creme. Uau! Ficou super legal! Olha que divertido! É só colocar duas colheres, uma aqui e a outra aqui, e deixar a baby saborear. A parte que eu vou saborear é que mais me interessa. Ah, eu sei, né, Amandinha? Qual você vai querer primeiro, de morango ou de blueberry? Ah, mãe, eu quero o de blueberry. Tá bom, então primeiro você vai experimentar o de blueberry. E vai dizer pra mamãe se tá gostoso, hein, Amandinha? Claro que tá, uma delícia! Vou pegar um pouquinho de blueberry lá do finzinho. Olha só, e o creme. Oh, que delícia, muito bom! Quer mais, Amandinha? É cara, manda pra cá. Então vamos pegar um pouquinho de blueberry lá do fundinho, é bocão. Ah, como eu gosto de lotar meu buço. Vamos pegar mais um pouquinho. Olha só, Amandinha. Ai, tá lindo, mamãe. Tô adorando. Ai, como é bom comer lotar buço. Mais um pouquinho, Amandinha. Mamãe, agora deixa eu pimentar meu molhango. Claro. Quem vai pimentar o de molhango é o meu outro estômago. Ai, Amandinha. Tá bom, então, né? Vamos lá, então. Experimentar o de morango. Mamãe, pega mais molhanguinho. Pera aí, deixa eu tentar, então. Pronto, olha aqui, moranguinho embaixo e o chantilly em cima. Ah, mamãe, isso é muito bom, mamãe. Ah, eu também acho, Amandinha, fica uma delícia, né? Fica, mamãe, fica muito delícia. E se você quiser mesclar aqui por cima, é só fazer assim, ó, com a colherzinha, colocando lá embaixo e depois subindo. Aí o creme vai ficar todo mescladinho de branco e de vermelho, né, Amandinha? Isso mesmo, eu adoro. Manda mais pra cá, mamãe. Calma, Amandinha. Suas filhinhas em casa também são comilonas, crianças. Elas nem esperam a mamãe dar, ficam logo pedindo. Que isso, mamãe? Que absurdo. Eu não sou nem comilona. Toma, Amandinha. Mamãe! Que foi, Amandinha? Ainda não acabei de te dar, ainda vou te dar. Tenha calma. Eu sei, mas que é outra coisa. Que outra coisa? Você podia me dar os dois ao mesmo tempo? Ai, Amanda, só inventa marmota, né, dona Amanda? Não, mamãe, não é marmota. É que ele é chebuço. Tá bom, mãe, tamo aqui, então. Ai, meu Deus do céu. Agora de molanguinho, mamãe, de molanguinho. Isso que é vida, meu Deus. Comer dois murchos ao mesmo tempo. Bubel e mulango. Ai, que delícia. Como eu gosto, como eu gosto. Ai, uau, uau, latino, mamãe. É, Amandinha, eu acho que ele tá querendo mousse de blueberry também. Não, mamãe. Cachorrinho não pode comer, né? Ah, de brincadeirinha pode, Amandinha. Mas de verdade, dá dor de barriga nele. Ai, então tá bom. Delícia, adorei. Ai, como é bom lotar os dois estômagos. Mas, ei, você aí que tá me joiando tanto. Amandinha, vem limpar essa boca. A mamãe, eu tava conversando com as minhas crianças, mãe. Que falta de educação. Amandinha, falta de educação é conversar com a boca cheia. Não é isso, crianças? Ah lá, elas estão dizendo que sim. Mas, mamãe, ei, você aí nesse cantinho. Você já tava rapando fora sem dar meu like, né? Não pode. Tem que dar like aqui. E um beijo pra vocês, amiguinhos. Já tive uma ideia. Peraí, não vai embora, não. Quem ganhou o mousse de Bubel e Nacala, quer ver aqui pra eu saber. Mamãe! Já sei, Amandinha, tô preparada. Eles querem mousse? Querem, mamãe, eles querem. Então vamos lá, hein? Toma o mousse!